Fala, Carlão, na festa de lançamento da Exposebu 2020. A Exposebu já há um bom tempo tem um foco muito grande e intenso na atração da juventude, dos jovens, dos profissionais, na formação dos sucessores dessa pecuária nacional. E a gente teve lá atrás, né, quando a Sociedade Rural Brasileira, por parte do grupo mais jovem, veio aqui e fez a Rural Jovem e depois foi aí tendo continuidade com a BCZ Jovem. Eu estou aqui com a Ana Asco, que é presidente da Rural Jovem, né? A BCZ Jovem, perdão. E estou também com o Rivaldo Neto, que representa aqui a Sociedade Rural Brasileira. Quais são as novidades para esse ano? Nós temos muitas novidades bacanas esse ano. Esse ano o nosso encontro vai ser dos digital influencers. Muito bem. Rivaldo, o que você acha quando você olha essa história que você também fez parte e você se inspirou lá atrás também nos seus amigos? É muito bacana, né? Há 6, 7 anos atrás, comecei a fazer parte do Comitê de Jovens, Antiga Rural Jovem da Sociedade Rural Brasileira, fazendo o evento aqui em Uberaba, na Exposebu, entre outros eventos também em São Paulo. E tive a oportunidade de, há 3 anos atrás, junto à diretoria do Arnaldinho, fundar a BCZ Jovem. Então hoje, como conterrâneo do Comitê de Jovens da Cidade Rural Brasileira e conterrâneo da BCZ Jovem, ver o trabalho que a Ana e o pessoal da SRB vem desenvolver é gratificador, gratificante. Obrigada. Ô Ana, que dia que vai ser o encontro da BCZ Jovem e como é que está esse envolvimento do público em torno da pecuária, das fazendas, do setor do agronegócio com esse tema que vocês propuseram? O nosso encontro esse ano vai ser no dia 27 de abril, das 8 da manhã ao meio-dia. A gente buscou esse tema porque justamente é muito atual e a gente tinha essa busca desses novos sucessores, né? Essa nova geração é a geração da tecnologia, dos aplicativos, né? Então é isso que a gente quer, trazer as inovações junto com os novos sucessores. Muito bem. O que você acha desse trabalho de disseminar conhecimento entre esse público? Eu acho fantástico. O Encontro Rural Jovem aqui, parceria entre a BCZ e a SRB, já trouxe em outras edições mais de 1.500 jovens aqui para o auditório, sendo naquela oportunidade o maior evento da Exposebu. É muito gratificante, transmite conhecimento aos jovens, aproxima eles da pecuária e do associativismo, que é fundamental para novas gerações. Então é muito gratificante tudo isso que acontece entre a SRB e a BCZ. É muito gratificante também a gente que viu lá atrás, né, quando nasceu esse projeto com o Castejon, o João e também o Bento, né, que hoje é diretor da BCZ. E hoje esses meninos estão lá no governo federal, né, bacana, no governo do estado de São Paulo também. Exatamente, isso mostra a importância dos grupos jovens da associação. O João hoje junto ao Ministério da Agricultura, o Bento hoje junto à BCZ, o Castejon junto à CRB, nos corpos diretivos. Então isso mostra a importância desses grupos para despertar o associativismo entre os jovens. Um abraço para esses meninos do Fala Carlão, viu? Ana, aproveita o espaço do Fala Carlão, convida as pessoas para participarem da BCZ Jovem e já explica para mim quem é que pode participar. Bom, estamos convidando todo mundo para participar do nosso evento. A gente vai ter muitas informações, muitas novidades. Em breve, mais novidades ainda na BCZ Jovem. Tá certo. Eu conversei aqui com a Ana Asco, a presidente da BCZ Jovem. Conversei também com o Rivaldo Neto, representante da Sociedade Rural Brasileira aqui. Fala, Carlão. Fica por aqui. Um abraço. Obrigada.